Mas a equipe de São Miguel também mostrando habilidade nessa categoria que é muito equilibrada. Pode ser agora! Gol! A transmissão ao vivo, senão ele vai saber da jogada. Bateu! Gabriel! É de São Miguel Arcanjo! Dos nossos estúdios. Segue agora o time na frente, bateu novamente, Gabriel! Gol! 11, Maurício. Pode ser o número 4, bateu! Gol! Dizeu! Perto do jogo, ele entrou com um time mais leve, menor e... Pode ser! Gol! Põe o time no ataque, o juiz não deu nada, pode ser no contra-ataque, chegando o time, bateu pro gol! Gol! Tá, ele poderia ter finalizado bem. Belo jogo aqui, sub-14, grande final do contra-ataque. De novo, bateu! Tizeu! Muito bom o jogo, recuperou, o time pode ser agora, o gol de Tizeu, bateu pro gol! Escolinha, onde eu tenho escolinha de futebol, no condomínio do Ouroville, no condomínio do Espásio. Pode ser! Gol! É de Tatuí! Breno! Agora,